Oi, noite de terça-feira, hoje é dia 28 de agosto de 2018 e todas as terças-feiras o mundo televisivo se volta para o canal 14 da NET por causa do programa Vale a Pena. Sempre no apoio cultural de Colograf, gráfica editora limitada, EDS Contabilidade e também Galeto de Itália, o melhor galeto do Brasil. Hoje nós temos um cantor muito extraordinário, que eu vi ele interpreta bem vários cantores internacionais. Com vocês, para vocês, o meu querido Kael. Isso aí. Boa noite, Canísio. Querido. Boa noite, Canísio. Tudo certinho? Tudo 100%, graças a Deus. Que legal. Tu sabe, Kael, que o nosso programa ele pode ser visto pelo canal 14 da NET, Facebook da Vale TV, aplicativo no celular, pode olhar no Play Store, tanto Android como iOS e também valetvplay.com na internet para o mundo todo. Várias plataformas aí, só não assiste quem não quer. Exatamente. E também é o seguinte, sexta-feira já vai para o YouTube, né? Perfeito. E beleza. Também tem reprises no final de semana para o mundo nos ver novamente. Primeira Maravilha. Vez na televisão, querido? Primeira vez. Até da onde, Kael? Eu sou de Sapiranga. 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 Tempo de estrada? Olha, são aproximadamente 10 anos como músico, eu toco desde os 16, mas com o projeto Kael, agora em janeiro do próximo ano, vai estar fazendo 4 anos. 4 anos. 4 anos de estrada. Interpreta e autoral também, ou autoral ainda não? No momento ainda não foquei no som autoral. Existem planos, existem projetos, tenho trabalhado em cima disso, para futuramente botar para frente as minhas composições, mas no momento estou focando bastante no som cover, né? Que legal. Sabe que eu tenho assistido alguns vídeos teus hoje, ontem, no YouTube, muito legal. Tu canta bem, tem uma voz boa. Maravilha, né? Muito obrigado. Aproveitar já mandar um abraço para o Altair Barcelos, da União FM, que deixou no seu live aqui vários abraços para nós aí. Também a Rúbia Barcelos, o locutor da Rádio Imperial FM de Nova Petrópolis, Luiz Alberto Heidel, Carlitos Gerga de Estrela, Maria Suzana Rodrigues, lá do Condomínio Rio Reno, e também o Du, mandaram abraços para nós aí, estão assistindo o nosso programa. E fiquem ligados aí, porque o Kael vai cantar bonito agora, né? Quem tu vai cantar, querido? Já então que o assunto é rock, vamos começar lá nos clássicos mesmo do rock. Vamos voltar lá nos anos 60, ótimo. Fazer um som do Elvis. Elvis é bom, boa. Elvis pai do rock mundial. Vamos lá, Kael do programa Vale a Pena cantando Elvis Presley, o rei do rock. Bora lá então. We're caught in a trap, I can walk out, because I love you too much, baby. Why can't you see what you're doing to me when you don't believe a word I say? We can go on together on suspicious minds, and we can build dreams on suspicious minds. So if I'm ready to know, drop by to say hello. Will I still see suspicion in your eyes? And here we go again, asking where I've been. You can see these tears are real, I'm crying. We can go on together on suspicious minds, and we can build in dreams on suspicious minds. All that I've loved survived.
and a tear from her eyes. Still had a good thing die. Honey, no, I'll never lie to you. I can't walk out because I love you too much, baby. You're calling a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. Que beleza aí, quem ligar agora pro 3065-4429, 3065-4429, ganha esse kit do MIG Musical. Aqui ó, é só retirar em horário comercial. MIG Musical deixou esse brinde aqui para fazer hoje esse sorteio. Quem ligar pro 3065-4429 já tá ganhando o brinde. Retire aqui em horário comercial na rua Santa Sofia, número 140, na Vale TV, em Novo Hamburgo. É, tu também tem sorteio para fazer, quem tu vai sortear, querido? Temos dois sorteios. Pro pessoal que esteve acompanhando aí, de ontem para cá, nas minhas redes sociais, principalmente no Instagram, a gente fez duas parcerias aí com duas casas onde eu vou estar tocando nessa semana. Então a gente vai estar sorteando hoje aí um rodízio de espetinhos lá na Taberna Gastrô, para essa quinta-feira, e também um combo de hambúrguer mais refrigerante lá da Insanos Burger, de Canoas. Então, o pessoal que participou do sorteio, daqui a pouquinho a gente vai estar realizando. Tu mesmo vai sortear aqui no teu notebook. Exatamente, ali pelo celular já, mesmo, pelo aplicativo, a gente vai estar fazendo o sorteio. Está todo mundo já inscrito ali. Exatamente. E daqui a pouco ele vai fazer o sorteio, isso por aí, conta e risco, do Kael, né? Que legal. É, dá o teu telefone para contato, para fazer teus shows aí. Diz onde é que tu vai fazer os shows. Pode falar o essa nome. Essa semana, então, a agenda de shows dessa semana. Na quinta-feira, eu vou estar fazendo, como eu havia falado antes, fazendo um som lá no Taberna Gastrô, aqui em Novo Hamburgo. Na sexta-feira, na Beer Pub Store, em São Leopoldo. Primeira vez lá na casa, o pessoal de São Leopoldo e região está convidado para chegar lá. No sábado, na Insanos Burger, em Canoas. E no domingo, na Taió Pizzaria, reinauguração da Taió Pizzaria, em Três Coroas. Então tem quatro oportunidades aí para o pessoal que quiser curtir um rock and roll. Estão convidados. Que legal. Então tá, Kael, vamos fazer sucesso. É, fala novamente o teu contato. Contato, então, é 51, área 51. Pode tomar nota lá, é 996033666. Repita. 996033666. É o contato para shows aí, contato pelo WhatsApp também. E nas redes sociais, tem Facebook, Instagram, canal no YouTube também. O pessoal pode adicionar, curtir, compartilhar, segue lá e fica por dentro aí das novidades. Primeira vez na televisão? Primeira vez, aquele friozinho tá calminho na barriga. Agora eu tô tranquilo. Agora tá tranquilo. 100%. Então tá, vamos tocar. Aí tu fica mais tranquilo ainda e os nossos telespectadores querem música de Kael ao vivo. Bora lá então, vamos de Dire Straits. Olha lá. We come to the street, all is good as boy, little baby, what I say. We come to the street, I got a woman. Don't wait the time to try to make him pay. We got the action, we got the motion. We are the boy can play. Dedication, devotion, turning out at night time into the day. Do the soul about the sweet and loving woman. You do the soul about tonight. Yeah, you do the walk. You do the walk of life. Yeah, you do the walk of life. Rick and John was gonna tell the story. Hand me down my walking shoes. Rick and John with power and glory. Backbeat, talking blues. We got the action, we got the motion. We had the boy can play. The education, the devotion. Turning out at night time into the day. Do the show about street and love the woman. You do the show about tonight. And you do the walk. You do the walk of life. Yeah, you do the walk of life.
Here comes John, see all this goodness. Be bothered to let me be what I say. Here comes John, see I got a woman. So I waited time to try to make him pay. We got the action, he got the motion. Way out, the boy can play. The education, devotion, train out of night time into the day. And after all the violence and double talk, it's just a show, a lot of trouble and a stride. Into the walk, into the walk I play. Into the walk I play. E Dire Straits, Mike Knopfler, lembra? Exatamente. É do meu tempo. É do meu tempo. Grande guitarrista, grande compositor, grande cantor. É um ícone do rock. É o ícone. Ele e o Eric Clapton são da mesma grandes guitarristas. Safra, não é? Exatamente. Muito legal. Quero mandar um abraço para Karina Moraes, minha colega aqui da televisão, que tem o programa Cá Entre Nós. Beijo para ti. E quem ganhou aqui o kit da MIG musical foi Juliane, do Centro, bairro Centro. Obrigado a todos que ligaram, houveram várias ligações, não é? Mas e obrigado também à grande audiência que a gente tem no programa, que estou vendo o Kael fazendo bonito hoje aqui, com músicas extraordinárias, isso não é? E vamos tocar mais uma, dá tempo, antes do intervalo comercial. Eu te disse que dá para tocar umas 18 músicas. Exatamente. E logo no início do segundo bloco, a gente vai fazer o sorteio para aqueles meninos que te ligaram, te conectaram aí para fazer... Com certeza. Jus aos teus brindes aí que tu vai dar. E onde é que tu vai fazer esses brindes? Onde é que vai ser o teu próximo, tua próxima apresentação? Vai ser na quinta-feira agora, no Taberna Gastrô, em Novo Hamburgo. Aqui em Novo Hamburgo mesmo. Certo. E o pessoal que levar esse brinde aqui hoje, sorteado também, em parceria com a Taberna Gastrô, pode conferir lá na quinta-feira, vai lá, curte um sonzinho e ainda leva um rodízio de espetinhos de cortesia da casa. Tu sabe que mês que vem, agora em setembro, é o mês do Kerb. Exatamente. Os Kerbs, a Lemoada gosta. Então eu terei os Farristas de Dois Irmãos, dia 4 do 9 aí, na próxima terça-feira. Os Farristas fazem uma música bandinha alemã. Vai ser um sucesso aqui nesse palco. As marchinhas. Né? Marchinhas, vai ser bonito também. É algo diferente. Primeira vez que eu tenho a música alemã aqui, de bandinha, no meu programa, e isso também faz parte. É uma cultura super bacana. Claro, é muito eclético aqui o programa. E também, quem quiser anunciar a sua empresa, fazer um belo comercial, como esses que a gente vê aí no programa Vale a Pena e outros tantos, é só ligar para mim mesmo, 984-33-5037. 984-33-5037, a gente faz um belo comercial para você e o mundo enxergar a sua empresa nas 24 horas do dia aqui na Vale TV. Pode tocar mais uma, querido. A gente estava conversando em off antes ali, tu curte Queen, né? Nossa, adoro Queen. Vamos fazer um Bora Queen, lá, então. This thing, my love, I just can't handle this thing. I must get out of there to be ready. This little thing of love, this thing of love, it cries like baby in the great old night. The swings, it drives, shakes all over like jellyfish. I get like it. This little thing of love, there goes my baby. She knows how to rock and roll. She drives me crazy. She gives a heart to go fever. She leaves me in a cuckoo street. I gotta be cool, relax, get in, get all my tracks up that seat. Each time, take long riding on the motorbike until it's ready. Crazy little thing that love. Take a long ride on the motorbike until you're ready. There's a little thing of love. Stay, kind of love.
I just can't handle it. Stay calm. I must get on with it when ready. Please, a little thing of love. Please, a little thing of love. Crazy little thing I love, yeah, yeah. Crazy little thing I love. Crazy little thing I love. Crazy little thing I love. Ei, Kael, aqui fazendo bonito. Cantando Queen no programa Vale a Pena. É sucesso que o povo canta no mundo todo. Nós vamos para o intervalo comercial. Fique aí, não troque de canal, porque se você trocar eu vou ficar muito brabinho. Já voltamos com o programa Vale a Pena e muito mais Kael e sorteio e etc. Voltamos. Buenas amigos, eu sou Alan Moreira e eu também estou no programa Vale a Pena do meu amigo Canizio. A EDS Contabilidade oferece serviços confiáveis de assessoria fiscal, contábil, tributária e trabalhista. O nosso negócio é o seu negócio. EDS Contabilidade, Rua Joaquim Pedro Soares, 1099, Conjunto 104, Fone 3594-2630, em Novo Hamburgo. Galeto de Itália, em Novo Hamburgo. Fone 3595-2277 e 995-519595. Gráfica e Editora Limitada. Muito bem, estamos de volta nessa noite de terça-feira com o programa Vale a Pena. Hoje é dia 28 de agosto de 2018. Sempre no apoio cultural de Colorgraf, Gráfica e Editora Limitada. EDS Contabilidade e também Galeto de Itália, o melhor galeto do Brasil. E para dizer a vocês que esse programa pode ser assistido pelo canal 14 da NET, Facebook da Vale TV, aplicativo no celular também, põe lá no Play Store, Vale TV, Android e iOS e também valetvplay.com na internet com reprises no final de semana e também na sexta-feira já está no YouTube para ver o cantor Kael fazendo bonito, né, Kael? Vamos fazer o sorteio, querido? Vamos fazendo, sim. Estamos online aqui no aplicativo. Vamos lá, então. Vamos ver o que vai rolar aqui. Clica aí e vamos ver quem vai ganhar. Tu vai fazer os dois sorteios de uma vez só? Vamos fazer de uma vez só, né? Bora lá, então. Tu que manda no programa. Enquanto isso, eu vou falando aqui que semana que vem, na terça-feira, nós teremos os Farristas aqui. É uma bandinha alemã de dois irmãos. Obrigado ao Flávio Boff, que indicou essa banda para vir aqui, porque é mês de Kerb. E também, quem quiser ver o seu comercial, a sua empresa aqui, um comercial bacana na Vale TV, é só ligar 984-335037. Vale TV, vai rodar nas 24 horas, um belo comercial. Pode falar comigo mesmo, né? E a gente vai ser muito feliz vendo as empresas bacanas de toda a região rodando aqui na Vale TV. Quem ganhou? Ele está gerando ainda aqui os comentários do pessoal. Tem 132 comentários. É mesmo? Acho que dá tempo da gente fazer um som. Antes vamos fazer um som. Tu que manda no programa. Enquanto ele vai gerando ali. Isso aí. Vamos fazer uma então? Kael no programa Vale a Pena cantando mais uma. Fazer um Bon Jovi, que é uma banda que eu curto demais. Bon Jovi. Vamos lá. Tell me you're still running dogs. The universe been a strike, he's down on his lucky stone. So tough.
doubt it all day. Working for a man, she brings all my pain for love. For love. She says we got hold on to what we got. It doesn't make a difference if we make it or not. We got each other, that's a lot for love. We're giving a shot. We're halfway there. Oh, living on a prayer. Take my hand, make it, I swear. Tommy got a sister in heart. Though he's older than me, what used to make the town so tough is too long. Didn't raise her running away. When she cries in the night, so whispers, baby, it's okay. We got hold on to what we got. It doesn't make a difference if we make it or not. We got each other, that's a lot for love. We're giving a shot, we're halfway there. Oh, living on a prayer, take my hand, make it, I swear. Hold on, ready or not. We're there for the fight when the saw that you got. We're halfway there. Oh, living on a prayer. Take my hand, we'll make it, I swear. Oh, living on a prayer. Oh, halfway there. Eita, Bon Jovi, eu acho que não vai rodar teu negócio aí. Pois é. E eu vou fazer o seguinte, eu combino um negócio contigo. Diz onde tu vai tocar. Beleza. Aí o primeiro que chegar no local e disser que assistiu o programa, não é? E disser o nome do programa, que é Vale a Pena, aí já ganha. Pode ser também. Pode ser assim, não? Pode ser, que tá demorando para baixar aqui. São muitos inscritos, não é? Aí o primeiro que chegar na apresentação, nos locais que tu vai falar, e disser que olhou o programa Vale a Pena, aí ganha, o primeiro que chegar. Pode ser? Beleza. Apresenta-se para ti, né? Vamos ver se até o fim do programa ele não... Não se acusa. Ele não se acusar ali. Tá certo. Gente... Então tá bom. Eu quero mandar um abraço para Altair Barcelos, da Rádio União FM, mais uma vez. Rúbia Barcelos também, que é uma grande amiga nossa aqui. E também dizer para vocês que o nosso amigo Cael vai tocar mais uma, porque tem espaço nesse programa para tocar bastante músicas, não é? De internacionais, inclusive. Tu canta bem. E qual é que eu vi hoje? Era mais uma do Queen? Não. Bom, canta o que tu quiser. Fazer um The Outfield. Vamos lá. Década de 80. Ótimo. Isso aqui o pessoal conhece. Vou lá. Cael no programa Vale a Pena. Josie's on a vacation far away. The woman I don't talk it over. So many things I don't want to say. You know I have a curse a little bit. I just wanna use your love. I don't wanna lose your love tonight. I ain't got many friends left to talk to. We
Montreal and I'm in trouble. You know I do everything for you. So even now we're keeping undercover. I just wanna use you tonight. I don't wanna lose your love tonight. Dry some of my hands will shake again. Soap in my mind's not making sense. Speed was a swimming all along. I can't hide the way I'm feeling. As a living piece, would you close that door? Don't forget what I told you. Just cause you're right don't mean I'm wrong. Another shudder to cry at home. I just wanna use your love tonight. I don't wanna lose your love tonight. I just wanna use your love tonight. I don't wanna lose your love tonight. Linda do meu tempo também, eu dancei muito isso. Sim. Foi faz uns 6 anos isso, né? Um pouquinho mais. Exatamente. Alta Bia, um grande abraço. Marcelo Correia também está assistindo o programa, tem muita audiência. Eu não consigo olhar aqui no WhatsApp, no Facebook, todo mundo que está assistindo o programa, é muita gente. A gente sempre agradece a audiência qualificada e milhares de pessoas estão sempre assistindo o programa. Quer mandar um beijo para aquelas pessoas que estão ali no auditório? Com certeza, mandar um beijão para minha prenda que veio hoje me dar um suporte aqui junto com meu irmão Gabriel. Nomes? Aline Fernanda e Gabriel. O Gabriel mora em Nova Hartz. Ele foi de Nova Hartz, agora ele está em Araricá. Araricá, isso, terra boa. Isso. Terra boa, Araricá. Cidade vizinha lá de Sapiranga também. Uma cidade de primeira também, né? Né? Se engatar a segunda, já passou. É isso, né? É brincadeira, isso é piadinha. Um beijo, pessoal da Araricó. Araricá que assiste o programa, inclusive. Pega lá, hein? Se tiver net lá. Tem net lá? Tem Facebook, tem tudo, né? Então tá bom, o pessoal tá assistindo. Tá bom. Um abraço, pessoal de casa lá também, família, os amigos, pessoal do Instagram, do Facebook, pessoal que tava acompanhando as postagens lá. Tenho certeza que muita gente tá acompanhando aí hoje também. Então manda um abraço para todo mundo aí que tá. Que legal. Muito curtindo. Bom. É assim que se faz, né? E também dá o teu telefone para contato mais uma vez. Vamos lá, então. Pessoal, toma nota aí. Área 51-996-03-3666. Uhum. 996-03-3666. E também tem as plataformas lá, Facebook, Instagram. Pode procurar lá, Kael Acústico, curte a página, segue lá no Instagram e a gente vai se comunicando por lá, ficam por dentro. Kael com K, tá? Kael. Isso, Kael com K. Muito bom. Só para completar, vamos, tá no fim o programa? É. E aí tu diz os dois locais que tu vai tocar, que aí o primeiro que chegar lá e disser que olhou o programa vale a pena. Isso, então ganha. Na quinta-feira será na Taberna Gastro, aqui em Novo Hamburgo, e no sábado na Insanos Burger em Canoas. O primeiro que chegar e falar com o Kael lá, eu assisti o programa vale a pena, ganha. Pra não deixar mentir, não sei se vai aparecer na câmera, mas tá processando aqui ainda, 132 comentários. Vários comentários, aí não deu pra baixar. O aplicativo todo aqui não tá colaborando, mas... Tá certo. Mas vamos lá. Se ajeita. Encerrando o programa, obrigado à audiência. Semana que vem tem os farristas aqui às 22 horas no programa Vale a Pena, dia 4/9. E também obrigado pela tua vinda. Eu que agradeço. Agradeço principalmente e te parabenizo por essa iniciativa aí. Estamos ajudando todo mundo que ajudando precisa. Ajudando a divulgar o trabalho aí dos músicos da região. Agradeço a todo o pessoal aí da Vale TV. Show de todo o Brasil, inclusive, já tiveram pessoas do Rio de Janeiro, São Paulo aqui no programa. Ah, verdade. Fazendo uma turnê por aqui. Obrigado, gente. Obrigado, audiência. Obrigado, Kael. Sucesso sempre. E até semana que vem. Vamos encerrar tocando o Kael aqui. Bora lá. Vamos fazer, então, para fechar com chave de ouro, fazer um Creedence. Bora lá. Ei, Creedence é bom. Someone threw me along.
know there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time, and soon, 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 it'll be Sunday. I know the shining town like water. And I know every willow scenery. And I know every willow scenery. You'll never down on a sunny day. Yesterday and days before, some score rays are not a home. Feel that way for all I time. So forever long it goes, through a circle fast and slow. What a home, you can't stop our wonder. And I will know